Olá, o campus está entrando no ar e você não pode perder o programa de hoje. A UERJ inaugura o Museu do Cárcere em Ilha Grande. Conheça um pouco da história da colônia penal Cândido Mendes. Ecologia e memória no mesmo lugar. A UERJ inaugurou este mês o Museu do Cárcere, na antiga colônia penal de Ilha Grande. E o campus foi lá conferir. O Museu do Cárcere é apenas a primeira parte do projeto. Ainda serão criados outros dois: o Museu do Meio Ambiente e um parque botânico aliado a um centro multimídia em Ilha Grande. O evento também conta com a presença do governador do estado do Rio de Janeiro, Sérgio Cabral, que veio especialmente para a solenidade de inauguração do Eco Museu do Cárcere. Ah, é um sistema que tem que ser modificado permanentemente no sentido da ressocialização e da reinclusão dessas pessoas. É o esforço que a gente tem feito no governo do estado. Pegamos um sistema ainda com problemas, muitos problemas, mas estamos no caminho certo. Aqui, em relação a esse museu, é uma obra fantástica e parceria com a UERJ, e que vai permitir turismo de qualidade, integrado à ecologia e ao conhecimento. A exposição de fotografias mostra como era a vida na velha penitenciária. A cadeia também recebeu muitos políticos durante a ditadura de Vargas e durante o governo militar. Luiz Carlos Prestes e Fernando Gabeira foram presos ao lado de outros famosos, como Madame Satã, Escadinha e Mariel Mariscó. Eu espero que esse museu faça com que nós possamos refletir sobre esses dois aspectos do presídio. Os presos políticos são importantes porque eles dão visibilidade ao que acontecia aqui. Não é parte por conta do isolamento, as arbitrariedades aqui em Dois Rios eram maiores. Até o grande escritor brasileiro Graciliano Ramos faz parte dessa história. Durante a década de 30, ele esteve preso e contou as experiências que viveu na prisão no romance Memórias do Cárcere, que mais tarde virou filme. Acho que já nos conhecemos na Revolução de 30 em Alagoas. Lembra-se? Claro. Como eu poderia esquecer? Seus soldados me ameaçaram de fuzilamento. Lembra? Memórias do Cárcere divulga para o mundo inteiro condições de humilhação, não é? Mas não é que o Graciliano Ramos tenha sido o preso político mais importante. Vários presos políticos passaram por aqui. O seu Júlio de Almeida, com 80 anos de idade, passou mais da metade da vida no presídio de Ilha Grande. Então, chegando aqui, eu peguei e digo, cheguei, que eu tinha que vir mesmo, que fui trazido, vou ver se vou me adaptar. Se eu não me adaptar, eu vou fugir, arrumar um recurso qualquer. Mas fugir daqui não era nada fácil. Porque aqui o que prende o preso aqui não era autoridade, mas é água. No Rio de Janeiro, o cara pulou fora do muro, já tem um carro esperando a troca de tiro com os policiais. E aqui, você vê que o telefone não funciona. Aqui, para ter uma televisão para os presos assistir, tem que ter uma antena e você vê 4, 5 fantasmas na tela. Então aqui, para mim, era o melhor presídio com a segurança. Porque aqui nós estamos cercados de água por tudo quanto é lado. Ezequiel Ferreira foi policial do presídio de Ilha Grande e era responsável por capturar os presos que fugiam. Se tentava uma fuga, entrava no mato, chegava numa praia, pegava uma embarcação, certo, e tentava atravessar até o outro lado do continente. A segurança era reforçada. Policiamento ostensivo e estacas no chão evitavam que os presos pulassem os muros. Além disso, metralhadoras camufladas na mata faziam a guarda da colônia penal. Porque aqui é um presídio aqui na ilha, certo? E aqui os presos tentavam uma fuga, ele entrava dentro da mata.
Até chegar numa praia, a gente saía atrás dele e prendia ele. Mas mesmo com tanto aparato militar, alguns ainda conseguiam escapar. Como de fato, né, escadinha, fugiu, o pessoal vai mais saber de alguma coisa sobre escadinha, né? Isso aí também eu não posso dar informação porque não compete a minha situação falar sobre a situação do escadinha. O seu Júlio foi um preso que aceitou as duras penas do sistema penitenciário e mostra que aprendeu muito com o drama de seus companheiros. Aqui eu aprendi muita coisa. Ah, inclusive, lá fora eu não tinha ambiente com a sociedade. Então, eu aqui dentro eu fiz ambiente com a sociedade. Quer dizer, eu não sabia falar nada. Eu tinha vergonha de falar. Eu digo porque eu sou vítima dos meus erros. Está compreendendo? Não só aqui, como em outros setores. E vem pagando também meus erros. E graças a Deus, a gente que reconhece nossos erros, então nós temos sempre uma porta aberta. 1994, a prisão é desativada e parte da colônia penal é implodida. O preso dirigia, o preso fazia mecânica, o preso capinava, trabalhava pesca, entendeu? Então tudo que funcionava. Depois disso aí, com a desativação do presídio, realmente nós ficamos numa dificuldade grande pra caramba, porque a gente aqui funcionava na época do presídio. Então tinha o presídio, tinha a nossa companhia, que era o batalhão, e tudo aqui que fazia era os presos. 4 anos depois da implosão, é criado o Centro de Estudos Ambientais e Desenvolvimento Sustentável. Mantido pela Universidade do Estado do Rio de Janeiro, foi possível transformar a ilha em um verdadeiro laboratório. Desde 1998, aqui são desenvolvidas pesquisas que ajudam a preservação da rica fauna e flora da região. O museu, ele acaba sendo um espaço também de um ensino, né? De você aprender um pouco mais, você trocar ideias e conhecimentos com outras pessoas, um espaço que também guarda alguma coisa de lazer, e aí ele conserva o ambiente, ele preserva a história e faz com que a nossa universidade esteja presente nessa comunidade, nessa sociedade, contribuindo com a construção de conhecimento, com pesquisas cujos resultados são colocados à disposição da população, de outros pesquisadores, das pessoas comuns da sociedade e também um espaço para a construção de novas possibilidades. A pesquisa acadêmica e as belezas naturais da ilha atraem cada vez mais pessoas para a região e movimentam a economia local. Nós ampliamos o parque da Ilha Grande, dobramos o tamanho do parque, fizemos uma parceria com a Vale do Rio Doce, já está botando 30%, mais 30% de recursos para melhorar o Parque da Ilha Grande. E o Campus de hoje fica por aqui. Se você gostou das matérias, entre em contato com o programa através do e-mail campus@uerj.br. A gente volta na semana que vem. Até lá!